Vamos saber agora como ficará o tempo ao longo desta quarta-feira. Veja a previsão no mapa. A quarta-feira segue ensolarada em toda a região. Por causa do calor, pode chover à tarde. As temperaturas ficam elevadas. As máximas chegam aos 30 graus em Ubatuba, 32 graus em Cruzeiro e Paraibuna e 33 graus em Caçapava. Cerca de 700 trabalhadores de uma empresa que presta serviços para a Volkswagen cruzaram os braços na manhã de hoje. Eles reivindicam pagamento dos salários e 13º. Segundo o sindicato, a fábrica produz para-choques e a antiga Pelzer em Taubaté que teria ainda notificado falência. No período da tarde, devem ocorrer assembleias na porta da empresa. O final do ano se aproxima e o sonho de ganhar o prêmio milionário da Mega Sena da Virada é unanimidade nas ruas. O prêmio está avaliado em 180 milhões de reais. Em Guaratinguetá, a população aposta na ajuda de Frei Galvão para ser um novo milionário. 180 milhões. Assim no cartaz nem dá para imaginar o tamanho desse dinheiro. São tantos zeros que o apostador até perde a conta. Mas não o sonho de ficar milionário. Arrumar minha casa, melhorar um pouco o padrão de vida, né? Mas não só pensando em mim, né? Pensar nos outros. Pensar nas pessoas que estão necessitando também. Muito dinheiro, se eu não der o dinheiro um pouco para os outros aí, ficar com muito dinheiro na mão, vão tomar de mim. Então eu já dou um pouco para cada um e já ficar com pouco dinheiro. A Mega Sena da Virada é mesmo de virar a mesa e nunca mais pensar em trabalhar. Aplicado na poupança, o prêmio renderia todos os meses 769 mil reais, uma média de 26 mil por dia. Outra opção é investir no mercado imobiliário e comprar 900 casas no valor de 200 mil cada uma. A bolada varia de acordo com o número de apostas. Por isso, até o sorteio dia 31 de dezembro, o valor pode aumentar ainda mais. Segundo cálculos matemáticos, existe só uma chance em mais de 50 milhões de possibilidades de acertar a Mega Sena com apenas uma aposta simples no valor de R$ 2,00. Mas aqui em Guaratinguetá, essa estatística parece não existir. O município tem fama de ser pé quente. Desde 2004, 3 mega prêmios já foram pagos no município. Em São José dos Campos também saíram 3 prêmios, só que os mais altos ficaram na terra de Frei Galvão. O endereço das lotéricas é até chamado de calçada da sorte. Nesta, por exemplo, em 2004, um sortudo levou quase 12 milhões de reais. Em 2005, 26 amigos dividiram 44 milhões em um bolão. Isso sem contar os prêmios da Quina, Dupla Sena, Loto Fácil e Loteria Paulista. Sorte mesmo. Tem o dono, que viu o movimento multiplicar. Essa lotérica, quando começou, ela se posicionava entre as 1.500 maiores. Hoje ela se posiciona entre as 100 maiores. E já chegou a ser primeiro lugar do Brasil em função do grande prêmio de 44 milhões. Tem um dedinho aí de Frei Galvão que nasceu aqui ou não? Sem dúvida ele ajuda, né? A fé do povo, a fé em jogar, de ter uma sorte, a fé em Frei Galvão, tudo isso ajuda. Devoto fervoroso, Rinaldo sempre joga as datas de nascimento e morte de Frei Galvão. O 12, o 17, o 18, o 22, 23 e o 39. Anotem e joguem. E o senhor já ganhou alguma coisa? Não. Em Guaratinguetá, santo de casa faz milagre. O que dizem por aí é isso mesmo, né, meu? Frei Galvão dá uma forcinha, né, rapaz? Faz a aposta e eu pedi para Frei Galvão que saia a passagem de Natal do Ano Novo Gordo. Em instantes, a programação de aniversário de Taubaté, agora 1 hora e 1 minuto, a gente volta já.